Sousa. Olá, Alexandre. Desculpe-me, padre. Eu falhei. O padre deu-me uma missão e eu... falhei. Como? O pai e o João estão presos. O Diogo destruiu o casamento do meu pai. Estamos cada um para o seu lado. E eu... ninguém me quer, padre. Ia fazendo um disparate. O maior disparate de todos. Felizmente, também isso falhou. Mas o... padre não pode estar mesmo aqui, pois não? Estás a ver-me, não estás? Estás a ouvir-me? Estás a falar comigo? O que importa o resto? Eu tive tantas saudades suas, padre. Não houve um único dia em que eu não pensasse em si e me tivesse perguntado o que é que o padre faria se estivesse no meu lugar. Sendo assim, perdoa-me por não ter vindo visitar-te mais cedo. Mas, na verdade, achei que não era necessário. Eu pedi a Deus que falasse comigo, mas... ele não... não respondeu? Não. E porquê? Estás a fazer a pergunta errada, Alexandre. Levanta-te. Agora fecha os olhos.